Oi galera do canal, tudo bom com vocês? Espero que sim, né? Hoje eu tenho que gravar mais um vídeo que é eu conversando um minutinho com vocês, né? Tô no banheiro da minha casa. Tá, quem não é inscrito no canal, inscreva-se. Eu tenho não é só meu canal, é o canal da minha amiga também. Nós fazemos vídeos juntos. Só que nesse momento ela não tá aqui comigo. Na outra semana ela vai vir aqui. Dormir, uma semana. Tá, quem não é inscrito no meu canal, inscreva-se. E esse vídeo, pelo menos, tem que ter 1.000 likes. 2.000 likes, por favor, gente. Pra ajudar meu canal. Tá, então hoje eu vou conversar um pouco com vocês, tá? Vai lá? Tá. Aude, tô batendo o pé no chão que tá doendo, hein? O que eu posso falar com vocês? Olha, eu só vou falar uma coisa. Eu não sei o que eu falo com vocês. Só essa palavra eu vou falar. Meu Deus, que fita. Calma aí, minha mãe tá aí. Que mãe? Não. Tá fedendo? Ah. Sim, galera. Galera, é tudo de bom. Gente, vocês... Não sei se vocês conhecem aquela música Me Deu Onda. Quem conhece, escreve aqui nos comentários. Eu conheço, escreve nos comentários. Tá, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Tchau, tchau.